dois, três e... Olá pessoal, meu nome é Carlinhos Carvalho, sou professor de guitarra da Escola Municipal de Música de Araxá, Maestro Elias Porfírio de Azevedo, e estou aqui para dar sequências nesses vídeos de dicas que tenho feito para vocês nesse momento de quarentena. Hoje vou fazer mais um exercício de técnica, que esse eu acho muito bacana, porque dá justamente uma independência para essa mão aqui, além dessa, é claro, da mão esquerda, da mão direita, né? Inclusive, se for canhoto, é o contrário, né? Mas é o movimento das duas mãos, e é um exercício que você dá um salto nas cordas. Esse exercício, eu venho pesquisando muitas coisas, eu achei de um método John Petrucci, que é um guitarrista de grande nome e tem assim muitos fãs no mundo inteiro, de rock progressivo, de rock, assim, ele estuda muito, ele tem muitas técnicas que ele desenvolve, e eu achei muito bacana, eu pesquisando achei esse exercício no YouTube, e vou passar para vocês hoje aqui bem explicadinho, de uma forma mais rápida, né? Agora eu estou colocando ele aqui na tela como é que ele é. Na tablatura e partitura, só para vocês terem uma noção. Na verdade, ele é feito em colcheias, tá? E ele é feito bem com um movimento alternado com essa mão e, ao mesmo tempo, saltando as cordas, tá? Vou fazer uma vez bem devagarzinho, sem o metrônomo. Comecei no vídeo fazendo com o metrônomo, agora vou fazer sem, bem devagar. Como são colcheias, são sempre duas colcheias para cada semínima, né? Então, para cada batida, eu vou tocar duas notas, né? Fazer bem devagar. Sempre. Por isso que é muito importante para desenvolver a habilidade da mão direita, né? No caso do destro, e da mão esquerda, no caso do canhoto. Pode ser feito no violão, pode ser feito na guitarra. É interessante fazer sempre esse exercício. Todo dia que você for treinar a guitarra ou o violão, você pega e faz, executa ele, movimentando, né? Dessa forma, alternando e fazendo esse salto de corda. Dentro desses exercícios técnicos, ele me ajudou muito. E é muito interessante como é que te dá uma independência com essa mão. Por isso eu estou passando ele para vocês hoje, tá? Fazendo mais uma vez, agora com o metrônomo, ó. Em 80, fica sempre duas notas, né? Tum, tá, tum, e, dois, e, tum, tá, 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 né? Dois, três, quatro. Calma, devagar, esse metrônomo aqui agora está em 80, vocês podem fazer em 60, baixar bastante, fazer bem devagarzinho, mas executando as colcheias, tá? E fazendo esse movimento com essa mão. Outra dica é você fazer ele pelo menos andando no braço, que aqui como está aqui na tablatura e partitura, nesse exemplo aqui que eu vou botar para vocês, você pode ir subindo, na verdade, semitom e semitom, ou seja, fazer assim, ó. Né? Subindo ele em pelo menos quatro vezes e voltando. Sempre fazendo um pouquinho, uns 10 minutinhos todo dia, ajuda demais, tá? Com essa mão e ao mesmo tempo movimentando essa mão, fazendo o salto de corda com as duas mãos, tá? Essa é a dica de hoje. Espero que vocês tenham entendido. Lembre-se, cuide-se bem. Aquele papo de sempre. Usem máscara, evitem de sair, né, o máximo possível.
E é isso aí, até a próxima. Thank you.